molde e o outro é um fechamento. Este aqui é a estradeira. Mas o príncipe enganou-se e trouxe o cavalo dele. A branca flor ficou muito aflita, mas não havia dentro o cordeiro. Repetiu três vezes e disse: enquanto custo não chegar, eu por mim responderá. Montaram o cavalo dentro.